Olá, aqui quem fala é Marcelo, da Oficina Mecânica Salles. E para você que tem um Honda Civic que está com barulho na correia do alternador, eu vou mostrar para você o procedimento e o que precisa ser trocado para resolver esse problema. Vamos lá? O problema que dá nesse carro é o tensionador. Observa que tem folga tanto aqui no tensionador, onde ele é fixado por um Allen aqui embaixo, e aqui no tensionador hidráulico, na bucha aqui também cria uma folga. Agora eu vou mostrar para você o tensionador novo. Este é o tensionador que vai ser substituído. Esse é um tensionador da INA, o cliente que comprou, ele já vem completo, ok? E o que acontece? Ele cria uma folga nesta bucha. Aqui ele trabalha com este movimento, mas não pode ter folga lateral. Aqui no tensionador é a mesma coisa, cria folga nessa bucha e nesta bucha. Então, conforme o motor está funcionando e ele tem que estar tensionando a correia, ele fica batendo, fica vibrando esses pontos. Agora eu vou montar esse tensionador lá no motor e vou mostrar para você como que fica sem folga nenhuma nesses pontos. Tensionador montado, nenhuma folga, nem nesta parte e nem nesta parte. Tudo justinho. Para trocar esse tensionador tem que remover o coxim do motor, remover a polia da bomba de água, para poder fazer a troca desse tensionador. Agora eu vou montar o restante e já mostro para você. Agora é funcionar o motor e verificar como ficou. Serviço finalizado, problema resolvido. Espero ter passado uma boa informação para você. Compartilhe este vídeo com um amigo. Um grande abraço, seu amigo reparador Marcelo Salles, e até o próximo vídeo.